pessoal, nós estamos aqui agora porque ninguém amola faca como o seu Romildo. Esse cara aí, ó, que fez um aparelhinho aqui, né, pai? É. Pra poder molar a faca. Explica aí pra nós como que você fez esse aparelhinho. Esse aqui é um motor de máquina de lavar. Levei na oficina e soldaram um parafuso pra adaptar esse rebolinho aqui. E coloquei numa madeira. Onde que eu molho minhas ferramentas? Chada, foice. Os materiais que você utiliza aqui para faca. Muito bem. Isso aqui é um motorzinho que a máquina de lavar estragou, eu aproveitei o motorzinho. Pode ser feito com qualquer tipo de motor, nem outro motor? Não, normalmente não é, não tem motor, tem compressor, né? Ah, tá. Então seria mesmo de máquina de lavar, né? É, ele é forte pra danar, tem uma roda pra cá, tem uma rotação alta. Muito bem. Então agora nós vamos mostrar aí, então, como que você vai molar as facas aí. Vamos acompanhar. Eu vou ligar aqui, ó. Energia. Essa também é uma ferramenta? Isso aqui é a lâmina de roçar grama. Mas vou aproveitar e dar uma molada também. Uma molada nela também. Espera um pouquinho. Antes de você ligar de novo para molar, dizem que uma boa faca molada tem que cortar o cabelo do braço. É verdade isso? Vai rapar mesmo, depois vou passar. Faz o teste aí antes, vamos ver não, se ficou boa mesmo. Eu vou afiar ela. Ah, ainda tem a outra. Então depois nós vamos fazer o test drive, hein? Quero ver, hein? Corta do jeito que vem da loja. Afiadinho assim, ó. Polpa até a roçadeira. Fica molinho pra roçar. A grama, fica macia. E aí você corta a grama, ó, cortadinho. E agora tem que fazer o que então nas facas pra terminar aí? Você faz mais algum processo? Afiar na lima. Bom mesmo seria uma pedra. Como não tem uma pedra aqui, você mola. Eu acerto com a lima agora. Porque então, ele também não pode deixar muito tempo aqui, senão ele queima, destempera o aço. Quais são as outras ferramentas que você também amola ali na... Mostra aí pra nós. Até a foice. Já ficou até molada. Dá pra ver que foi moladinha. Enxadão, enxada. São todas as ferramentas que você usa aqui, né? Enxada tá de fora.
puxadão. Nove, cortando. Agora ferramenta cortando mesmo. Ok, então vamos mostrar outro processo aí da faca agora. Inchado com a mola, desbasta ela não para ficar bem. Corta, é uma corte mesmo. Bem fininha. Ferramenta. Agora eu vou passar a lima nela para afiar. Apoiar numa madeira, fica firme para molar, afiar ela, agora é afiar. Ah, você amolou, agora você vai afiar. Aquela lima que a gente tem doméstica em casa, ela mola também, mas não desse jeito. É, no meio desbasta bem a faca, afina bem a lima só para acertar o corte. O esmeril, na realidade, se deixar muito tempo, ele acaba até estragando a ferramenta. Tem que saber passar também. Porque esquenta muito, não queima. Então você tem que tomar até cuidado com essas facas, porque realmente elas ficam até perigosas. Toda a família traz sempre faca aí para ele amolar. Ninguém amola faca com ele não, gente. Então vamos fazer o teste, hein? Aquele teste antigo, hein, pai? Para mostrar pro pessoal aí que a faca tá cortando mesmo. Cabelo vai longe? Vamos ver. Ó! Oh! E aí, pessoal? É a prova que... Aqui, ó. Rapa mesmo. Dizem que pra faca tá boa, ó, tem que quase fazer uma depilação. Tá boa mesmo, hein? Parabéns. Eu vou mostrar uma coisa que às vezes a pessoa a lima... Fala que já não presta mais para molar. Essa lima aqui deve ter uns 7, 8 anos. Eu faço ela sempre ficar novinha. Como que você faz isso? Pega um canudo de bambu. Então vamos mostrar aí como fazer para conservar a lima, né? Você guarda ele aí embaixo? Isso aqui, ó. Eu não consigo carregar uma bacia. Às vezes a pessoa tem muita gente da roça, talvez não sabe. Pega lima e joga fora. Isso aqui você enche, pega um limão, pode ser limão galego ou limão branco, segundo o Tati. O suco do limão. Tira o cabo fora, põe a lima aqui dentro e enche de limão. Deixa de um dia para o outro. O limão tira todo o ferrugem que entra dentro. Fica dentro do coisa de amolar, dentro desses... Eu não sei como fala isso aqui, mas é... Fica... A volta a ser novinha. Essa lima aqui tem uns 8 anos. Então o segredo é limpar ela no suco de limão. De vez em quando você põe aqui, deixa dentro de um canudo de bambu, uns 24 horas mais ou menos. Aí você pega, ela tá novinha de novo. É isso aí, ó, pessoal. Então ninguém amola a faca assim. Ficou show. Obrigada. Até a próxima aí, continua nos acompanhando. Gente, se alguém gostou, eu agradeço, muito obrigado. E até o próximo vídeo. Tchau. Ok, valeu.